Muito bem, pessoal, vamos dar início então à nossa parte da força, strength, e vamos começar com o nosso primeiro exercício, que vai ser pistol squat com front raise. O que é que isto quer dizer? Vamos focar na perna que vamos trabalhar, eu vou trabalhar com a perna esquerda a exemplificar, e à medida que realizo o meu pistol squat, realizo o meu front raise com os meus braços, ok? E eu utilizo o peso do garrafão como contrabalanço para fazer o meu pistol squat, ok? E portanto, realizar uma fase excêntrica, ou seja, uma descida controlada, devagar, a apontar para os 5 segundos na fase excêntrica. Mal toca com o rabo na cadeira, explode para cima, ok? Quem conseguir fazer com uma cadeira mais baixa, quanto mais baixo for o alvo, mais difícil se torna. O ideal será mesmo até fazer no chão, ok? Realizamos o nosso front raise e explode. Uma, duas, ok? Sentar lá atrás. Vamos realizar cerca de 6 a 8 repetições com a mesma perna e logo a seguir a realizar 6 a 8 repetições, realizamos o nosso exercício seguinte, que é precisamente o power lunges, ok?